Ainda dá tempo, vem correndo pro Móveis Rocha, promoção renova tudo. 20% de desconto à vista na linha de estofados, móveis e colchões. E a família Móveis Rocha agradece pela parceria, pelos bons negócios em 2018 e deseja a todos os nossos clientes um feliz ano novo, um 2019 cheio de realizações, felicidades e bons negócios aqui no Móveis Rocha. Feliz ano novo!